Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para ir ao vivo ao Ministério da Justiça, onde será realizada uma solenidade em memória dos 52 anos do golpe ditatorial. Acompanhe. Da Comissão de Anistia do Ministério da Justiça, Paulo Abrão. A senhora presidente da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos, Eugênia Gonzaga. A senhora Yara Xavier, representando os familiares de mortos e desaparecidos políticos. Na data de 52 anos do golpe ditatorial, a Comissão de Anistia do Ministério da Justiça e a Comissão sobre Mortos e Desaparecidos Políticos da Secretaria de Direitos Humanos realizam solenidade inaugural do calendário de sessões de 2016 para relembrar perseguições, arbitrariedades e legados autoritários consequentes da ruptura democrática. A solenidade de hoje destacará com a entrega de certificados de homenagem a algumas das personalidades responsáveis pelo avanço na luta pela democracia, verdade e justiça. Convidamos para receber os certificados de homenagem o senhor Patrick Mariano, neste ato representando o deputado Vadida Mus, a senhora deputada Luísa Erundina, o senhor Aurélio Rios, o senhor Aurélio Rios e o senhor José Geraldo, pela contribuição, seja no parlamento, na universidade, pela justiça de transição. E convidamos para entregar os certificados aos homenageados o senhor ministro de Estado da Justiça, Eugênio Aragão. Agradecemos os homenageados, podem se sentar. Convidamos agora para receber os certificados de homenagem o senhor Aldo Arantes, a senhora Paula Febrot e a senhora Marília Guimarães, personalidades atuantes na sociedade civil na garantia do direito à memória, verdade e justiça. E convidamos para entregar os certificados aos homenageados o senhor secretário especial de Direitos Humanos do Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial e Direitos Humanos, Rogério Sottili. Diva não veio ainda. Diva não veio ainda. Não veio. E o César Brito também não. E o César Brito também não. E o César Brito também não. Aldo Arantes, Paula Febrô. Aldo Arantes, Paula Febrô. Quem que é o próximo? Já prepara o próximo, né? Roberto Amaral. Que vai receber. É. Roberto Amaral. Renato Rabelo. Só. Isso, é o que a senhora disse, né? Nós estamos acompanhando a solenidade no Ministério da Justiça em memória aos 52 anos do golpe militar. O evento é realizado pela Comissão de Anistia do Ministério da Justiça em parceria com a Comissão Especial de Mortos e Desaparecidos Políticos da Secretaria de Direitos Humanos. Participam do evento
ex-perseguidos políticos, familiares, movimentos sociais e personalidades. Pessoas que foram perseguidas políticas durante a ditadura ou que contribuíram na luta pela redemocratização do país. Agradecemos aos homenageados e convidamos agora a receber os certificados o senhor Roberto Amaral e o senhor Renato Rabelo. Personalidades históricas de luta pelo não esquecimento. Convidamos para entregar os certificados aos homenageados o senhor Paulo Abrão. Convidamos neste momento para receber os certificados de homenagem o senhor Roberto Caldas, o senhor João Vicente Goulart e a senhora Yara Xavier, personalidades que vêm atuando no âmbito institucional e da sociedade civil pelo direito ao não esquecimento. Convidamos para entregar os certificados aos homenageados a senhora Eugênia Gonzaga. Convidamos agora, agradecemos aos homenageados, né? E convidamos agora para receber o certificado de homenagem a senhora Vera Vital, o senhor César Brito e o senhor Jair Krischke, eles que vêm lutando por memória, verdade e justiça em movimentos sociais e organizações. Convidamos para entregar os certificados o senhor Aurélio Rios. Convidamos agora para receber os certificados de homenagem à senhora Diva Santana, personalidade histórica de luta pelo não esquecimento. Convidamos também a senhora Jesse Jane, o senhor Gilney Viana e o senhor José Oscar, atuantes na pauta por reparação, memória, verdade e justiça. Convidamos para entregar os certificados aos homenageados o senhor Roberto Caldas. Estamos acompanhando ao vivo no Ministério da Justiça uma solenidade em memória aos 52 anos do golpe militar. O evento é realizado pela Comissão de Anistia do Ministério da Justiça em parceria com a Comissão Especial de Mortos e Desaparecidos Políticos da Secretaria de Direitos Humanos. Pessoas que foram perseguidas políticas durante a ditadura e que contribuíram na luta pela redemocratização estão sendo homenageadas neste momento.
Você acompanha ao vivo, direto do Ministério da Justiça, uma solenidade em memória dos 52 anos do golpe militar. Agradecemos mais uma vez aos homenageados. E neste momento nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor ministro de Estado da Justiça, que por motivo de agenda terá que se ausentar após a sua fala, o ministro de Estado da Justiça, Eugênio Aragão. Aqui presentes, doutor Aurélio Rios, Rogério Sottile, Roberto Caldas, Paulo Abraão, Eugênia Gonzaga. Ângela Albino, Valmir Pracidelli, deputada Luísa Erundina, deputado Paulo Pimenta, Renato Rabelo, presidente da Fundação Maurício Gabois, Jair Kirschke, Yara Xavier, senhor Roberto Amaral, ex-deputado Gilney Viana, senhora Jesse Jane, professor José Geraldo de Souza Júnior, senhora Paula Safir Febrod, senhora Vera Vidal, senhor João Vicente Goulart, senhor José Oscar, senhor Francisco Aquino e todos os demais aqui presentes, minhas senhoras, meus senhores, esta data é uma data que tem que ser comemorada. A efeméride, ela diz respeito aos anos que nós aqui passamos depois da instalação do regime militar. Um período sombrio, sem dúvida, um período que se inaugurou pela intolerância, pela raiva, pelo ódio, pelo desprezo às lutas populares, pela incapacidade de diálogo. Estamos aqui num momento da vida nacional muito significativo, neste momento também, em que muitos aspectos que nós estamos experimentando hoje lembram aqueles tristes tempos. E essa data de hoje talvez deva ser para todos nós um momento de reflexão. Nós devemos, nesse momento, talvez refletir a respeito da tolerância, a respeito do diálogo, a respeito da necessidade de construirmos pontes para que aquilo que aconteceu naquela época, há 52 anos atrás, não volte a se repetir. Nós construímos essa democracia com muito custo, com muita dor. Houve várias vítimas dessa luta, essas vítimas que lutaram, resistiram ao regime militar desde o seu começo e que aqui nós estamos homenageando. Este momento talvez seja um momento que exija a nossa atenção. E o Ministério está atento. Está atento às pessoas que estão tomando iniciativas de ódio, de intolerância, que não querem essa democracia que nós construímos. As pessoas que ultrapassam a linha vermelha e com violência tratam seus semelhantes, com desprezo, seja no mundo real, seja no mundo virtual, terão a devida resposta desse Ministério. Porque, neste momento, nós não podemos mostrar fraqueza. Se nós mostramos fraqueza... Se nós mostrarmos fraqueza, seremos dominados.
e corremos o risco de um retrocesso. Então é importante para cada um de nós resistir. Não temos que temer nada, não temos que ter medo, porque o medo é que nos paralisa. Nós temos que ir para frente, né? Com serenidade, mas com muita disposição e decisão. Não podemos tolerar que aqueles que não conseguiram ganhar uma eleição queiram agora, no tapetão, quebrar a ordem democrática, a ordem constitucional vigente. E o fazem num arremedo de discurso jurídico que nada mais é do que um discurso oportunista ideológico. Tentaram, de todo modo, fazer com que esse governo não pudesse assumir o seu lugar. Fizeram-no no Tribunal Superior Eleitoral, fizeram-no no Poder Legislativo, buscam-no no Poder Judiciário, seja através de iniciativas levadas ao Ministério Público, à polícia, a juízes de direito. Mas nós não podemos estremecer nessa hora. Nós temos que ficar atentos, todos nós, saber claramente o que está em jogo e lutar, neste momento, com firmeza, pela liberdade que nós conquistamos. Liberdade que é para nós e, curiosamente, para eles também. Estamos aqui lutando para que a presidenta Dilma possa prosseguir no seu mandato, garantir a qualidade de governança que tem marcado esses anos de governo do Partido dos Trabalhadores e da bancada que o apoiou. Queremos que isso continue, não queremos perder as conquistas sociais, as conquistas populares que marcaram esses anos. E este momento, portanto, é um momento que nós aqui devemos mostrar a nossa disposição, nossa garra, exatamente nessa efeméride desse dia triste para a história do Brasil. Conclamo todos, portanto, a atentos resistirem. Resistamos a todas as tentativas de golpe. Muito obrigado. Fazer uso da palavra, o senhor presidente da Comissão de Anistia, Paulo Abrão. Bem, muito boa tarde. Eu queria primeiro saudar e agradecer a presença de tantos amigos, de tantas pessoas que têm caminhado conjuntamente ao longo do tempo nesse processo de reconstrução democrática do Brasil. No fundo, agradecer essas amizades, agradecer o carinho, agradecer as nossas fontes de inspiração para seguir adiante e, fundamentalmente, agradecer o espírito de luta que tem nos orientado a desenvolver o nosso trabalho nessa agenda da transição democrática, que é tão fundamental, não é necessariamente para o passado, mas sim para o presente e para o futuro. Ontem, nós tivemos uma grande manifestação aqui na Esplanada, num dia 31 de março. E era muito importante ver que numa data tão singela, que para nós remete a um período em que nós trabalhamos tanto para que não seja repetido, que a sociedade estivesse mobilizada para poder defender a democracia.
Esse era um sinal claro de que esse acúmulo que tem sido desenvolvido pelo trabalho das comissões de mortes e desaparecidos, pelo trabalho institucional da Secretaria de Direitos Humanos, pela construção do nosso sistema interamericano de proteção aos direitos humanos, pelo trabalho da Procuradoria-Geral da República na defesa da cidadania, pelo trabalho dos nossos parlamentares nas comissões de direitos humanos, seja no Senado, seja no Congresso, na Câmara dos Deputados, pelo trabalho de toda a militância, dos ativistas sociais e daqueles que resistiram no passado, ela tem valido muito a pena. Ontem foi uma excelente demonstração disso e é esse espírito de mobilização que também nos mobiliza a fazer esse ato nesse momento para reafirmar todos os valores democráticos. Lembremos que também o golpe de 1964 ele foi orquestrado numa dimensão de um golpe parlamentar. Num determinado momento, muito bem lembrava João Vicente ontem num debate no ONB, num determinado momento, a Câmara dos Deputados e o Congresso declarou vaga a presidência da República como presidente constitucionalmente eleito dentro do território nacional. Ou seja, o golpe de 64 também foi um golpe civil, parlamentar, utilizando expedientes que não respeitavam todos os procedimentos democráticos e as regras legitimamente estabelecidas pela Constituição na época de 1946 e agora que nós defendemos o respeito integral à Constituição de 1988. O Congresso Nacional recentemente anulou aquela sessão. O Congresso anulou aquela sessão, cumpriu o seu papel, isso faz muito pouco tempo, o que mostra que em algum momento a história ela se encontra, há um encontro da história. E aquelas pessoas que nesse instante souberem tomar a posição do lado certo, elas no futuro terão a certeza e o orgulho de terem defendido as boas causas e as boas lutas. Afirmar o nunca mais, para nós que somos militantes da agenda da transição, da agenda da afirmação democrática, da agenda da construção das políticas de memória para nós, é afirmar que nós somos contrários a todo e qualquer tipo de golpe no passado, no presente, no futuro, seja ele, que formato ele assuma, seja ele, quaisquer tipo de golpe de outros tipos. E está embutido nessa luta a luta contra o fascismo, está embutida nessa luta a luta que assume a dimensão política como uma dimensão da destruição do outro, do não reconhecimento do outro, e que assume na sua linguagem uma linguagem da violência, uma linguagem do ódio. Não tenho dúvida que já é necessário, diante dessa crise que nós vivemos, construir uma dimensão dialógica da reconstrução da nossa democracia. E essa é uma tarefa cotidiana que, de alguma forma, também esse ato aqui já ajuda a afirmar. Onde houver desesperança, onde houver desânimo, nós estaremos mobilizados e inspirados naqueles que resistiram no passado, que nos demonstraram que é exatamente nos momentos mais difíceis que nós temos que saber resistir e nos colocar na vanguarda com coragem, como o nosso ministro acabou de afirmar. Esse gesto dessa solenidade nesse momento é um gesto, portanto, de um compromisso com a nossa democracia, de anunciar que a nossa agenda, ela permanece, é a sessão inaugural das nossas duas comissões, realizada de forma conjunta, esses dois órgãos do Estado brasileiro responsável pela memória, que é exatamente o nosso principal instrumento contra a barbárie, que é o nosso instrumento de construção das tessituras sociais, que é o nosso instrumento de reconstrução das dores e da visibilidade das vozes que se pretendem calar no passado, no presente e no futuro, e afirmar a dimensão da força política da memória é exatamente a principal fortaleza que a Comissão de Mortes e Desaparecidos e a Comissão de Anistia procura desenvolver na imposição de cada uma das suas iniciativas, seja as políticas de memória, as políticas de reparação, a luta contra a impunidade, a luta contra a vigência da interpretação da lei de anistia, o juiz Roberto Caldas, que aqui está. Nós permanecemos firmes na luta em defesa do cumprimento integral da sentença da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Entendemos que quando o país, lá em 2010, ele legitimou a lei de anistia à luz da nossa ordem constitucional do presente, de algum modo ele sinalizou uma tolerância com o golpismo. E nós não podemos deixar que esse tipo de tolerância se expanda.
Eu queria que esse ato, ele tenha essa dimensão de inaugurar os nossos trabalhos, de dizer para os nossos ministros, ministro Rogério Sottili, que na sua batalha contra qualquer tipo de retrocesso aos direitos humanos, que na sua batalha para avançar na promoção e na proteção dos direitos humanos do Brasil, o senhor pode contar conosco, porque o senhor pode olhar para fora da sua janela e saber que toda essa população aqui e esses militantes estarão ao seu lado na consecução do seu trabalho. Do mesmo modo que nós estaremos ao lado do ministro da Justiça contra qualquer tipo de forma de relativização das garantias fundamentais, formas de relativização da presunção da inocência, formas de relativização dos direitos fundamentais ou de qualquer tipo de expansão de lógicas de Estado policial. Essa é a nossa função enquanto militantes, enquanto cidadãos, enquanto construtores desses valores democráticos. No fim, e por último, esse é um ato de homenagem. É um ato de homenagem àqueles que resistiram, àqueles que hoje nos inspiram a seguir adiante em torno dessa construção democrática. Eu queria que todos nós pudéssemos levantar as fotografias dos nossos mortos e desaparecidos, porque eles estão conosco agora, presentes aqui, nos empoderando. Eles estão nos empoderando a seguir adiante, porque eles nos deram um exemplo de que nós temos que seguir firme na luta em defesa da democracia. 500 mortos e desaparecidos políticos do Brasil! 500 mortos desaparecidos políticos do Brasil! 500 mortos desaparecidos políticos no Brasil! Agora! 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 Convidamos neste momento para fazer uso da palavra a senhora Yara Xavier, representando os familiares de mortos e desaparecidos políticos. Boa tarde a todos e todas, cumprimentando aqui na pessoa da doutora Eugênia, a única mulher, tirando eu, do grupo, a todos aqui presentes, e um especial carinho à minha deputada e companheira nessa luta, Luiza Erundina. Eu agradeço ao Paulo Abrão, presidente da Comissão de Anistia, pelo convite e pela honra que me dá em falar em nome dos familiares de mortos e desaparecidos nessa solenidade. Aqui estão presentes vários outros familiares de mortos e ou desaparecidos que também poderiam falar em nosso nome para honrar a memória dos nossos filhos, maridos, irmãos, esposas que combateram a ditadura. Posso e falo também para honrar a memória dos familiares que já se foram, mas que deixaram o exemplo de luta contra o esquecimento e a impunidade. Hoje, como disse o Paulo, nós estamos, e ontem, vivendo, quem viveu, tem muitos jovens aqui que nasceu pós-golpe. Quem viveu aqueles períodos vê que a direita usa os mesmos métodos, os mesmos mecanismos, e agora alavancado pelas tecnologias digitais. Esse ódio tão grande, eu estava conversando com a Marília, eu não lembro, porque eu tinha só 12 anos. Então, não vivi se tinha esse ódio. Né? Naquela época, era muito, não era questão da Lava Jato ou isso, era comunista, né? O carimbo na testa e apontado como um leproso. Esse ódio de hoje em dia me assustou muito, e me assustou vindo de jovens. Né? Então, isso mostra que, de alguma forma, nós, tanto nós familiares, como quem está no governo, tem falhado nesse resgate da memória, da verdade e, principalmente, da justiça. Por isso, se faz necessário, Paulo, a importância, a virada que a Comissão de Anistia teve, com esse olhar mais político, com esse olhar de resgate da luta, se mantém atuante, que tenha condições de exercer. E, mais do que nunca, nós precisamos de um memorial. Né? Nós temos vários memoriais pequenos, mas o governo em si
ainda não instalou. Nós estamos na luta aí já há vários anos pelo Memorial da Anistia em Belo Horizonte. Vamos pôr um compromisso, vamos exigir ao nosso ministro, aos nossos parlamentares, que a gente possa concluir esse memorial. Esse memorial, ele é importante não só para nós, os familiares, ele é importante para a sociedade, é importante para a formação do jovem. E, às vezes, por tão pouco, fica nos escaninhos burocráticos e não podemos chegar. Vocês são todos militantes aqui, não é? Não estou falando para nós mesmo. Estão seguindo. A Argentina avançou muito. E agora, olha o retrocesso. Eles estão agora numa luta para manter aqueles espaços, né? Que a onda conservadora lá quer acabar. Agora, há pouco dia, nós tivemos a invasão no Uruguai, lá em Montevidéu, do grupo que cuida do resgate dos desaparecidos políticos. Então, é uma onda que está vindo de direita. E nós ainda estamos engateando. Eu lembro a última vez que eu tive com o Baltazar Garçon numa mesa, e a gente sempre reclamando, o Brasil, nós não temos isso, que a gente olha, né, o avanço da Argentina e a gente se sente, ó, o primo pobre. E o Baltazar falou uma coisa que me calou. Ele disse assim, eu queria ter uma comissão de anistia na Espanha com o Paulo Abrão na presidência. A tendência nossa é sempre querer mais, né? E não que a gente não valorize, mas, às vezes, é importante a gente destacar e valorizar o trabalho dos conselheiros, do Paulo, dos grupos de apoio, as caravanas de anistia, o quanto nós avançamos. E a gente vê que o franquismo já terminou na Espanha há muito tempo e eles não têm metade do que nós conseguimos. Lógico que a gente quer passar a Argentina, né? Mas nem sempre é possível. Então, para fazer um pouco a chave, esse golpe que foi dado em 64 era a mesma coisa de hoje. Era a direita, era a mídia, era os setores mais conservadores, era a classe média que tinha medo e se sentia ameaçada. A experiência nos deve ensinar que nós não devemos ter ilusão. Não podemos resistir, não podemos deixar de resistir. Nós temos que organizar. É hoje ou agora, não é amanhã, porque senão vai se repetir. É agora que nós temos que cerrar fileiras e partir para a luta. E eu gostaria, então, de transmitir à doutora Eugênia, ao doutor Paulo, os nossos sentimentos dos familiares, que a nossa transição ainda está acabada. Nós queremos punição para os torturadores. Nós, familiares, hoje clamamos por justiça. Muito obrigada. E nós convidamos agora, neste momento, para fazer uso da palavra, a senhora presidente da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos, Eugênia Gonzaga. Muito boa tarde, senhoras, senhores. Com muita honra, mais uma vez aqui ao lado de Paulo Abrão, para darmos andamento à nossa agenda conjunta das duas comissões de Estado responsável pelo cumprimento dos pilares da justiça de transição, pelo seguimento das medidas recomendadas pela Comissão Nacional da Verdade. Cumprimento aqui o doutor Aurélio Rios, na pessoa de quem cumprimento os membros do Ministério Público, doutor Roberto Caldas, muito bem-vindo ao nosso evento. Dr. Rogério Soctilli, secretário especial de Direitos Humanos, com quem a comissão trabalha em conjunto, e graças a ele, graças à sua atuação, a comissão vem crescendo cada vez mais nos últimos anos. Paulo Abrão é uma referência para nós. Acho que, graças a ele, essa pauta permanece, esse tema permanece continuando no dia a dia aqui do Brasil, e ele vai ser fortalecido ainda mais. Deputado Paulo Pimenta,
na pessoa de quem cumprimento os parlamentares e cumprimento também os demais membros da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos. Dr. Paulo Pimenta, deputado Paulo Pimenta também é membro da comissão desde o ano passado. Aqui também estão presentes Diva Santana, que é membro da comissão, e Dr. Ivan Marques, também representante do Ministério Público Federal, membro da comissão. E Yara, na pessoa de quem cumprimento também todos os familiares de mortos e desaparecidos políticos. Como já mencionei, essas duas comissões possuem uma agenda conjunta. Nós assinamos um documento em abril do ano passado, divulgando essa agenda conjunta, e hoje estamos aqui novamente para reafirmar esse compromisso e dizer para vocês que estamos caminhando. Um dos primeiros pontos dessa agenda é perseguir a punição dos responsáveis pelos graves atos de violação a direitos humanos. Como todos vocês sabem, o nosso grande entrave é a interpretação que vem sendo dada pelo Judiciário Brasileiro à lei de anistia. Tem duas ações de descumprimento de preceito fundamental travadas no Supremo Tribunal Federal em relação a isso. Esse primeiro ponto de nossa agenda continua sendo perseguido. Fizemos reuniões no ano passado, eu e o Dr. Paulo Abrão, Dr. Aurélio Rios, depois o Dr. Rogério Sottili também nos acompanha, e com o presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Ricardo Lewandowski, com o Procurador-Geral da República, Dr. Rodrigo Janot, pedindo o andamento desse julgamento e pedindo a designação de uma audiência pública para que esse tema possa ser amadurecido. E, finalmente, a responsabilidade para a designação dessa audiência pública tem que ser do ministro relator dessas ações. Nós, então, continuamos trabalhando nessa perspectiva, pedimos agenda com o ministro Luiz Fux, que é o relator dessas ações, e, por coincidência, ele marcou para ontem a nossa visita. E o Paulo até ainda pensou, Eugênio, acho que o dia está muito complicado, cheio de manifestação. Eu falei assim, não, o dia é hoje mesmo, é 31 de março, porque o momento pode ser delicado politicamente, mas nós precisamos trazer de volta o assunto à baila. Tivemos oportunidade de falar com o ministro Luiz Fux, com seus juízes auxiliares, expor longamente a importância do julgamento dessa ação, ouvir diretamente do ministro Luiz Fux, que a comunidade brasileira hoje está indiferente às questões da ditadura, indiferente à gravidade da perda de um princípio democrático, e ele concorda plenamente com a importância de se trazer de volta à pauta o tema. Então, nós levamos para ele esse pedido de retomada do andamento do julgamento da questão da lei de anistia, principalmente à luz da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Bem, essa é uma das principais pautas, esse é o primeiro item da recomendação da Comissão Nacional da Verdade. Há várias recomendações, e as comissões vêm trabalhando nisso. Na questão dos atestados de óbito, que é outra recomendação da Comissão Nacional da Verdade, nós é que temos que expedir certidões para que esses atestados reflitam a verdade. Não pode mais haver atestado morto nos termos da Lei 9.140. E, para isso, quem tem que expedir as certidões respectivas são as comissões, e é nisso que nós estamos trabalhando. Conseguimos instaurar procedimentos administrativos para procura de cada corpo de desaparecido político. E tivemos a felicidade de, há 10 dias atrás, dentro de um desses procedimentos, conseguir o relato de todas as medidas feitas para a busca de Virgílio Gomes da Silva, Sérgio Correia, no cemitério de Vila Formosa, e fazer a entrega, juntamente com a Prefeitura de São Paulo, de um jardim em homenagem a esses dois desaparecidos políticos, cujas famílias terão um lugar para velar o seu corpo. Então, a comissão está caminhando na linha de desvendar todo esse íter ocorrido após a morte de cada uma dessas pessoas, entregando certidões do Estado brasileiro, daquilo que foi feito, e se não for possível chegar aos despojos, aos restos mortais, teremos certidões dizendo o que foi feito para que se faça essa procura, e teremos a entrega dessa simbologia para que essa família finalmente possa fechar o luto. Com esses objetivos que temos trabalhado,
diuturnamente. Então, agradeço aqui a presença dos senhores, agradeço a presença dos membros da comissão, parabenizo mais uma vez aqui Paulo Abraão, porque no âmbito do Ministério da Justiça e no cenário brasileiro, ele tem sido a voz do Estado brasileiro, que chega para cada uma das vítimas e pede desculpas em nome do Estado brasileiro por tudo isso que vem ocorrendo. Então, apesar de toda essa turbulência, apesar de todo esse difícil momento político que estamos vivendo, eu acredito firmemente que, no que toca a essas instituições que estão aqui representadas, nós defenderemos intransigentemente o Estado Democrático de Direito e daremos as respostas aos familiares de mortos desaparecidos políticos. Muito obrigada. Ouviremos agora as palavras do senhor Procurador Federal dos Direitos do Cidadão, Aurélio Rios. Boa tarde a todas e todos. Queria cumprimentar a mesa toda, meus amigos Roberto Caldas, Rogério Sottile, Paulo Abraão, Eugênia, Paulo Pimenta, Yara, e a todos e todas e cada um de vocês. 52 anos depois do golpe, a gente está no 1º de abril, e não parece verdade, o que a gente está vivendo, porque, de algum modo, há um cheirinho de déjà vu, uma coisinha que nos incomoda, que não está bem clara, mas que é o fato de que muitos dos ingredientes do golpe, ou das circunstâncias que estavam lá, estão presentes, de um modo muito peculiar. Obviamente, sem tanques de guerra, sem nenhuma esquadra militar de qualquer país estrangeiro dando apoio, mas com uma força tremenda, especialmente em relação ao modo de se convencer e de se ter pessoas dispostas também a irem à manifestação, lutar por uma causa justa, que é a verdade, que é o combate à corrupção. E nenhum de nós pode ser favorável à corrupção em qualquer dos seus ângulos. Mas nenhum de nós pode também aceitar que, em nome do combate da corrupção, se possa quebrar regras claras do Estado Democrático de Direito e, principalmente, do devido processo legal. Então, a luta pelo direito será sempre a luta contra a arbitrariedade, venha ela de onde vier. Então, o momento hoje é o momento de refletirmos, como bem disse o ministro da Justiça, sobre o que está se passando e o que nós temos aprendido ao longo da história. E isso me parece que é um ponto para levarmos a nossa luta também contra a intolerância, contra o ódio e ressentimento que tem tomado conta do país, especialmente quando isso passa a ser traduzido em atos de violência. E esses atos de violência sempre servirão a pretextos, de gestos ou atitudes pouco republicanas. Então, eu queria, nessa ocasião, agradecer imensamente ao Paulo Abraão, pelo grande trabalho que tem feito na Comissão de Anistia, minha querida amiga e colega Eugênia Gonzaga, o trabalho que faz na Comissão de Mortos e Desaparecidos, e dizer que estamos juntos. A Procuradoria Federal de Direitos Cidadãos, ela simboliza a luta pela cidadania, pelos direitos humanos dentro do Ministério Público. Então, eu queria fechar isso dizendo que nós temos também compromissos internacionais que o Brasil assumiu ao longo do tempo na pauta de direitos humanos, que são inalienáveis e eles não podem ser abandonados em momento nenhum. Daí a importância da presença do meu querido amigo Roberto Caldas, presidente da Corte Interamericana, porque certos aspectos do que acontece na nossa vida política, talvez mereçam também a atenção do sistema interamericano. Então, dizendo isso, e o Rogério Sottile sabe que estaremos juntos na luta incessante pelos direitos humanos, é preciso lembrar as pessoas todas, não só que perderam a sua vida, ou a sua integridade física e mental durante não só os 21 anos, mas tudo aquilo que se precedeu, porque ainda temos desaparecimento de pessoas, ainda se tem tortura e tratamento desumano em quase todas as delegacias e penitenciárias.
mas eu não podia deixar por último de homenagear, até em razão de uma injusta condecoração que eu recebi agora, que eu só posso aceitar, Paulo Abrão, se eu puder dividir com duas pessoas, né, que foram muito importantes na minha vida. Meu pai, Sebastião Rios Correia, foi presidente da Comissão de Anistia, amigo de longa data do Zé Geraldo e de outros, e que foi um resistente, né, dentro da magistratura num período muito difícil, e ao advogado Sigmarinha Seixas, pai que faleceu esse ano, que foi um dos grandes baluartes da luta pela democracia, a luta pelos direitos humanos aqui em Brasília. Muito obrigado. E convidamos agora para fazer uso da palavra o senhor presidente da Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados, Paulo Pimenta. Prezado doutor Paulo Abrão, em nome de quem eu saúdo aqui, não só os integrantes da Comissão de Anistia, mas do próprio Ministério da Justiça, saudar na pessoa do doutor Rogério Sottile, os demais integrantes do governo, e na pessoa da doutora Eugênia, os integrantes da Comissão de Mortes e Desaparecidos. Em nome deles, quero saudar todos os senhores e as senhoras aqui presentes. Quero dizer a vocês que, normalmente, eu tenho muita tranquilidade para participar de eventos, mas confesso a vocês que hoje eu estou aqui com o coração apertado e mais emocionado do que normalmente eu estou quando participo de solenidades como essas. Eu estava pensando, enquanto ouvia as primeiras manifestações e olhava para cada um dos senhores e das senhoras aqui presentes, e comecei a lembrar, quando eu iniciei a minha militância política, lá em 1980, com 15 anos, presidente do Grêmio do Colégio Agrícola da Universidade Federal de Santa Maria. E fiquei lembrando como nós aprendemos a fazer política, além de conhecendo os clássicos da esquerda, ouvindo falar sobre pessoas e sobre a vida de pessoas que sempre foram tratados por nós, militantes da esquerda, como heróis. Eu, particularmente, tinha e sempre tive uma vontade muito grande de pesquisar, de ler a vida do Lamarca, do Marighella. Me lembro quando, em 1983, fui participar do Congresso da UNE em São Bernardo do Campo, e naquele congresso foi feita uma homenagem para o Onestino Guimarães, Edson Luiz, Zuzu Anjo, Carlos Daniele. Me lembro quando nós, em 1983, recebemos na Universidade de Santa Maria Luiz Carlos Prestes. E naquela oportunidade, para nós, era talvez uma chance única de conhecer uma pessoa que tinha sido a referência para os nossos heróis, talvez, da sua juventude. E quero dizer aos senhores e às senhoras, do fundo do meu coração, que tenham a convicção, tanto aqueles que estão aqui representando os seus familiares, como os senhores e as senhoras que fizeram parte desse período histórico da nossa sociedade, da nossa vida, que os familiares dos senhores e das senhoras, que os senhores e as senhoras que estão aqui sempre foram e serão lembrados por nós como heróis. Se nós hoje estamos vivendo o momento histórico que estamos vivendo no nosso país, muito se deve à coragem, à determinação, à abnegação histórica de jovens que abriram mão das suas perspectivas de futuro e jogaram o que tinham e que não tinham para a construção de um sonho de democracia, enfrentando a ditadura militar do nosso país.
Eu me preocupo porque estamos vivendo tempos estranhos. Ontem, o líder do governo, Zé Guimarães, foi agredido e hostilizado quando chegou no aeroporto de Fortaleza. Nosso ex-líder, Simba Machado, foi hostilizado e agredido no aeroporto do Acre. E vários companheiros e companheiras têm assistido cenas de ódio, pessoas sendo agredidas em supermercados, em aviões, às vezes pelo simples fato de estarem vestindo uma roupa vermelha. Estamos vivendo tempos estranhos. Enquanto nós nos emocionamos quando ouvimos um discurso do Mujica, eles vibram quando o Exército fez uma homenagem lá em Santa Maria há poucos dias ao ex-torturador Brilhante Ustra. Quem será que povoa o imaginário destas pessoas que hoje se autodenominam os que querem fazer o impeachment da presidenta Dilma? Quem serão os autores? Deputada Erundina propôs esse ano na Comissão de Direitos Humanos e Minoria uma comissão para acompanhar os trabalhos da Comissão da Verdade, doutor Aurélio. E nós não colocamos em votação durante todo o ano a proposta da deputada Erundina. Porque se nós tivéssemos colocado em votação a subcomissão do parlamento para acompanhar a Comissão da Verdade, seria formada pelo Bolsonaro, seria formada pelo Major Olímpio, ex-comandante da Rota do Centro de São Paulo, seria formada talvez por um pastor Feliciano, e nós optamos por não fazer uma comissão para acompanhar a Comissão da Verdade, em respeito aos mortos desaparecidos, que jamais mereceriam ter uma comissão formada pelo Bolsonaro para acompanhar a investigação das suas trajetórias e das histórias das suas vidas. Por isso, eu considero que nós estamos vivendo um momento muito especial. E agradeço muito a oportunidade de estar aqui hoje. Nunca imaginei que tantos anos depois estivesse junto com vocês num mês de abril, em que talvez, em poucos dias, nós tenhamos milhares de pessoas em frente desse Congresso para assistirem uma tentativa de golpe contra uma presidenta da República eleita democraticamente. Percebam, senhores e senhoras, o risco que a nossa democracia está correndo. Corremos o risco de, ainda neste mês, termos que resistir contra mais uma tentativa de rasgar a nossa Constituição. Podemos não chegar até o final do mês de abril sem resistirmos ao golpe midiático, jurídico, parlamentar em curso neste país. O triste papel cumprido por setores das Forças Armadas em 64 e 54, hoje é cumprido por setores da burocracia do Estado, da Justiça Federal, do Ministério Público Federal, da Polícia Federal, que abandonaram os limites das suas prerrogativas e agem no país como militantes de um projeto político golpista e precisam ser denunciados sob a proteção da Rede Globo, que mais uma vez é a grande matriarca deste processo de quebra institucional que nós estamos assistindo no Brasil. E nada melhor do que estar aqui com os senhores e as senhoras, para que possamos, nas biografias de cada um de vocês, e nas biografias dos seus filhos, irmãos, maridos, mulheres, desaparecidos, encontrarmos a coragem e a energia necessária para seguirmos em frente e gritarmos a uma só voz que não terá golpe e que nós estamos dispostos a resistir em nome do Brasil, da democracia e do nosso futuro. Um grande abraço a vocês e obrigado pela oportunidade de estar aqui. Convidamos agora para fazer uso da palavra o senhor presidente da Corte Interamericana de Direitos Humanos, Roberto Caldas. Muito obrigado.
Eu gostaria, antes de minha participação, de convidar o advogado José Oscar Pelúcio para receber a homenagem da Comissão de Anistia e da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos. Este abraço, a este símbolo também da nossa resistência democrática, José Oscar Pelúcio, da advocacia e da cidadania, gostaria de me manifestar como presidente da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que tive a feliz oportunidade de julgar como juiz temporário aquela época o caso Gomes Lund, também conhecido como caso Guerrilha do Araguaia, dizer que hoje é um dia de reflexão e de lembrança. De lembrança da luta da sociedade civil, de tantos mortos e desaparecidos, de tantos lutadores vivos que passaram por períodos autoritários que hoje estão aqui sendo homenageadas e homenageados. A vocês, o reconhecimento de que são fundamentais para que sigamos em um Estado democrático de direito, com justiça, anistia àqueles que foram injustamente perseguidos e que a anistia se opere verdadeiramente, efetivamente, a partir de uma análise que o Judiciário Nacional haverá de fazer na esteira de tantos outros exames de decisões nos países da região, no sentido de que o direito internacional, o direito coercitivo que obriga a todas as nações, quer costumeiro, quer escrito, não admite anistia para crimes de lesa humanidade. Esses crimes se entranham em cada uma das pessoas, a cada grupo social, a cada comunidade e na humanidade como um todo, a gerar e multiplicar medo pelo arbítrio, pelo crime bárbaro da tortura, desaparecimento, sequestro, morte, e que, por isso, jamais pode ser esquecido pelos órgãos julgadores. Dentro do diálogo judicial que a Corte Interamericana tem realizado com os Supremos Tribunais Federais ou Cortes Constitucionais, quando assim seja, nos países em que adotam este sistema de corte constitucional, sempre nos mais altos órgãos jurídicos, o diálogo judicial é um aspecto importante que tem seguido, influenciado e logrado alguns êxitos. Podemos informar que no dia 8 de junho haverá um seminário interno no Supremo Tribunal Federal, com participação da Corte Interamericana de Direitos Humanos e importantes institutos de direito internacional, dos direitos humanos particularmente, para discutir exatamente o cumprimento das decisões obrigatórias
da Corte Interamericana de Direitos Humanos. As decisões da Corte são todas elas obrigatórias e vinculantes, vinculantes de todos os poderes do Estado, de todos os cidadãos e autoridades. E, portanto, neste dia, gostaria de lembrar deste importante aspecto das decisões da Corte, essa característica de ser oponível a todos, independente de se a decisão, ainda que não fosse uma decisão contra o Estado brasileiro, deveria ser aqui aplicada a interpretação que a Corte Interamericana adotou à sua unanimidade. Foram 8 juízes que participaram daquele julgamento de diversas nacionalidades e unanimemente assim decidiram. Portanto, independente de qualquer movimento de retrocesso, que não acreditamos que essas marcas de autoritarismo que temos visto, lamentavelmente, nos dias de hoje, em vários setores da sociedade e do Estado, não podem vingar. De alguma maneira, a sociedade haverá de resistir e pacificar este conflito que se anuncia. Nós temos como função, quando se vê em perspectiva uma América Latina e Caribe, que são os destinatários dos nossos labores da Corte Interamericana e do Sistema Interamericano, tão bem composta com a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, nós vemos em perspectiva que o Brasil e a sociedade brasileira são lideranças. E tenhamos certeza que o que ocorre aqui, de bem e de mal, tem uma grande probabilidade de repercutir na região. E, por isso, a responsabilidade máxima da nossa cidadania. Nestes dias em que disfuncionalidades graves na perspectiva da jurisprudência da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que quero lembrar, em 2009, julgou um importante caso contra também o Estado brasileiro. O Estado brasileiro foi condenado no caso Escher e outros por fazer monitoramento telefônico, ultrapassando prazos legais de devida gravação, antes mesmo de um processo constituído, irregularmente pedido em um processo judicial pela Polícia Militar, que não é Polícia Judiciária, e em um deferimento por uma juíza sem fundamentação, como determina a lei de escuta telefônica de 1996. A Corte Interamericana analisou exatamente a lei que está em vigor e vê com preocupação extremada que a obrigação de não repetição do Estado brasileiro, aparentemente, haja sido absolutamente esquecida. Detenções arbitrárias, detenção arbitrária e midiática, escuta clandestina por quem tem o poder do Estado em suas mãos, e uma lamentável e condenável em qualquer parte do planeta divulgação das gravações, quando se determina que nenhuma gravação em que não haja indício de crime deve ser destruída.
não só não se destruiu, como se expôs a público diálogos pessoais, diálogos profissionais que não poderiam jamais fazer parte das considerações. E proponho que o conteúdo dessas gravações divulgadas ilicitamente. E vejam as senhoras e os senhores que a lei é muito clara ao estabelecer pena criminal a quem divulgue tais gravações. O arbítrio não pode vingar. Havemos de esperar a pacificação da sociedade, que está por demais inflamada. É uma doença social. Há uma espécie de patologia nas pessoas, e eu me incluo, de uma depressão democrática, que nós não podemos admitir em pleno século XXI, em nenhum país da nossa região. Na Corte Interamericana também nós tivemos oportunidade de analisar dois casos, de dois golpes de Estado, e o resultado posterior foi de depauperação da sociedade, de lamentável enfraquecimento institucional e de lutas fratricidas. É o caso do golpe de Estado, assim reconhecido pela OEA e pela ONU, da Venezuela de 2002 e de Honduras de 2009. O caso do Paraguai, não vou me referir, porque não é um caso que adjudicamos, que não analisamos, mas estes. Houve um DNA comum, que é a não participação da Força Armada do Estado. Não houve uma participação, ou ela foi secundária ou terciária. Quem participou foi um dos poderes mais fortes da sociedade, que é a imprensa. A imprensa é tão importante numa democracia, mas tão importante, que a ela é dada a liberdade de expressão e ninguém pode fazer censura prévia. Mas quando um poder, seja do Estado, seja da sociedade, que tem o dever de trazer direitos, de democratizar o direito sagrado da sociedade à informação, quando desborda e chega ao arbítrio, nós temos que nos preocupar muito. Este DNA, que estava presente naqueles momentos, caros colegas de mesa, caros amigos, nós temos que reconhecer e denunciar. Não é possível que o jornalismo e a imprensa, que devem princípios democráticos de uma conquista no século, que é a imparcialidade, a objetividade, aquilo que em direito se chama do contraditório, e na imprensa se diz escutar as duas partes, o igual espaço e a igualdade de armas, que são princípios do bom jornalismo, tão necessário a uma democracia, que não seja esquecido. Que seja, nós precisamos de uma imprensa livre, uma imprensa plural, e precisamos do bom comportamento nesta quadra importante da nossa história, para que tenham o comportamento democrático que deve ser, ou pagarão, infelizmente, com as consequências que a história haverá de adotar. Muito obrigado.
E convidamos agora, para fazer uso da palavra, o senhor secretário especial de Direitos Humanos do Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos, Rogério Sottili. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Esse é um dia muito simbólico, simbólico para mim, simbólico para todos nós, simbólico para o país. É um dia importante para os direitos humanos, é um dia importante para o direito à memória e à verdade. Talvez um dos momentos mais importantes, mais emblemáticos de toda a nossa história. Mais um 1º de abril que ressignificaremos na busca por memória, na busca por verdade e na busca por justiça. E não retrocederemos. Prezados companheiros, companheiras, lutadores, eu me emociono estar na frente de tanta gente que tem na sua raiz, na sua origem, uma história de luta em defesa do nosso país, em defesa dos direitos humanos, em defesa da liberdade, em defesa da democracia. Eu gostaria inicialmente de cumprimentar os meus companheiros de mesa, ao meu querido amigo Eugênio Aragão, que teve que se ausentar, cuja chegada ao Ministério revigora de forma muito significativa as energias dos defensores e defensoras de direitos humanos por todo o país. Eu também quero cumprimentar o nosso presidente da Corte Interamericana de Direitos da OEA, o juiz Roberto Caldas, cuja frente da Corte é um orgulho para o Brasil, doutor Roberto. Queria também cumprimentar meu querido amigo Paulo Abraão e Eugênia Gonzaga, presidentes da Comissão de Anistia e da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos, respectivamente, incansáveis lutadores pelo direito à memória e à verdade e que colocaram nossas comissões num patamar que orgulha a nossa história. Cumprimento ainda o nosso querido deputado Paulo Pimenta, que teve que sair, presidente da Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara, que também, à frente dessa comissão, no último ano, trouxe para dentro da Câmara os pleitos das populações mais vulneráveis. Mostrou à sociedade que há um setor importante no legislativo que resiste ainda e que defende os direitos humanos. Eu também aproveito para cumprimentar meu querido amigo Aurélio Rios, procurador da República, um parceiro de todas as horas dos temas que envolvem a promoção dos direitos humanos e cidadania no Ministério Público. Eu faço ainda uma saudação muito especial a duas pessoas que aqui, ao cumprimentá-las, eu quero cumprimentar todos os homenageados, a querida Yara Xavier e ao querido João Vicente Goulart. Eles, representantes dos anistiados e anistiadas e dos familiares de mortos e desaparecidos políticos, que são, em verdade, a razão pela qual nós estamos aqui. Prezados companheiros, os nossos homenageados e homenageadas hoje, de quem reavivemos a memória, viveram durante um longo período nas sombras, na ilegalidade, na repressão, na violência, no ódio. Muitos colocaram a vida em jogo para podermos hoje contar com liberdade de expressão, com direito de nos reunirmos e nos manifestarmos politicamente, com o direito de escolhermos livremente nossos governantes por meio do voto, entre tantos outros direitos. Outros passaram por esses mesmos momentos agindo em nome de uma suposta legalidade, em prol de uma ordem arbitrária e autoritária que durante 21 anos manchou de sangue a história do nosso país. Recontada por meios de processos sociais, de luta
e resistência, de averiguação, a escavação das memórias, de investigações de valas clandestinas e buscas por restos mortais, como no Araguaia e como em Perus, corajosamente determinada pela prefeita Luísa Erundina, a quem aqui eu saúdo e agradeço pela sua coragem, prefeita Erundina. Tarefas estas cumpridas com dificuldades, mas que têm atenção por parte do governo federal, pela instalação da Comissão Nacional da Verdade e a proliferação de tantas outras comissões por todo o nosso país e seus relatórios. Essa mesma história já não serve mais ao autoritarismo. Mas os dias de hoje, prezados senhores e prezadas senhoras, nos relembro que essa narrativa histórica ainda está em disputa. Ainda há quem reviva o imaginário de uma sociedade calma e controlada, de um país próspero e sem conflitos durante as duas décadas que vivemos sob o regime autoritário. Há quem diga que o que ocorreu à época não foi golpe e que era legítimo. Tenho a convicção, prezados senhores, de que este legado autoritário, que se reflete ainda hoje no imaginário de um setor da população, dos formadores de opinião que circulam na grande mídia, de certos políticos, nas ações das nossas polícias, nas periferias e na atuação seletiva de órgãos de justiça, só está aí porque ainda não avançamos na devida responsabilização e devida punição daqueles agentes civis e de estados responsáveis por perpetrar tantos crimes de lesa humanidade, tantas violações de direitos humanos durante o regime militar. Com a reafirmação da própria Corte Interamericana de Direitos Humanos, nós precisamos urgentemente rever a lei da anistia. E não é rever porque queremos apenas reparação. É rever porque nós não queremos mais viver hoje e nem no nosso futuro o que nós vivemos no passado. Relembramos hoje os 52 anos do golpe civil-militar, tendo o Estado Democrático de Direito no Brasil vivendo sitiado sob ameaça. Por isso que este ato é histórico. Ele acontece em um momento de ameaças e de retrocessos. Senhores e senhoras, que a memória, a verdade e a justiça nos sirvam de inspiração para fazer os dias que virão dias de resistência e de luta pela nossa democracia, porque nós sabemos que só nela teremos direitos civis e teremos direitos humanos. E sabemos que só com ela teremos a possibilidade de continuar lutando pela ressignificação da nossa história e pela devida reparação. Daqui eu vou a São Paulo participar de um evento também que marca o 1º de abril, o aniversário do golpe, que vai ser uma homenagem a Antônio Benetazzo, assassinado pela ditadura militar. Quando fui secretário de Direitos Humanos da Prefeitura de São Paulo, recebi provocações positivas de que Antônio Benetazzo, além de ser um humanista e um lutador, ele era um grande artista e que o Brasil não conhecia. Contratamos uma curadoria que pesquisou e encontrou 250 obras artísticas de Antônio Benetazzo. E hoje nós inauguramos e apresentamos ao Brasil o artista e lutador e humanista Antônio Benetazzo, artista esse que a ditadura militar, a falta de liberdade, nos privou o Brasil de conhecer. Por isso, senhoras e senhores, desejo às nossas comissões de anistia de mortes e desaparecidos políticos e às suas presidências, coordenações, equipes,
sucesso no trabalho de 2016. A sociedade brasileira conta com vocês e o Brasil precisa de vocês. Vamos em frente, viva a democracia. Muito obrigado. Bem, então, mais uma vez, nesse ano de 2016, as duas comissões vão assinar a sua agenda conjunta de compromisso com os pilares da justiça de transição. Esse interesse... Ela desligou o microfone. Crescendo cada vez mais, nós mencionamos aqui nesse documento o quanto o site da Comissão Nacional da Verdade vem sendo acessado no Brasil e no mundo. Então, esse tema não está ultrapassado e nós não vamos deixar que essa página seja virada enquanto a gente não conseguir ir atrás um por um desde todos esses pilares. Quase não alcanço, Paulo. E neste momento nós convidaremos alguns dos homenageados para fazerem uso da palavra. Convidamos agora para fazer uso da palavra a deputada federal Luísa Erundina, homenageada de hoje. Reajustar o microfone. Boa tarde a todas, a todos. Eu quero saudar essa mesa ilustre, a esse plenário que me emociona e me comove, e dizer do quanto eu me sinto grata por essa homenagem, comovida até, porque ela me traz de volta a memória, ao coração, a lembrança de pessoas muito caras, pessoas que lutaram, deram a vida, ainda hoje algumas delas, e muitos de vocês que aqui se encontram, na luta pela liberdade, pela democracia e pelos direitos humanos em nosso país. Essa homenagem não me pertence. Essa homenagem é dos familiares, alguns deles ainda vivos. E eu quero dedicar essa homenagem na pessoa de Dona Elzita, mãe de Fernando Santa Cruz. Um jovem estudante de 24 anos, sequestrado no Rio de Janeiro, até hoje desaparecido. Dona Elzita tem 102 anos e ela vive e se sustenta, não partiu até agora, porque ainda alimenta a esperança de que, quem sabe, um dia o seu telefone chame e ela tenha notícia de onde se encontra o corpo do seu filho. Então, é essa força que vocês, familiares, nos dão, a nós, que temos a responsabilidade por um mandato popular. Num congresso que nos envergonha, e eu tenho o constrangimento de estar como representante daquele poder, diante de vocês, familiares, militantes da causa dos direitos humanos, autoridades comprometidas com o resgate da verdade e da memória, e mais que isso, com a possibilidade de se fazer justiça de transição em nosso país para acabar de uma vez por todas com a não punição aos verdadeiros criminosos desses crimes de lesa humanidade. A impunidade que ainda nos deixa constrangidos, infelizes, por não se ter, evidentemente, apenado a quem, de fato, em nome do Estado, cometeu esses crimes tão graves, que ainda está na raiz da crise que estamos vivendo hoje, de ameaça a retrocessos insuportáveis do ponto de vista da democracia
das liberdades e do Estado Democrático de Direito em nosso país. Temos um Congresso que não merece o seu povo, presidido por um presidente que é réu e até hoje está intocado nas suas prerrogativas, nos dirigindo a nós na Câmara dos Deputados e pressionando e acelerando os trâmites regimentais, manobrando, inclusive, as regras regimentais no sentido de acelerar o processo de impeachment naquela casa e facilitando e estimulando a presença de particulares, de pessoas que não viveram a luta pela democracia, não sabem o que é isso, não têm ideia do preço que foi pago por muitos que até já não mais estão entre nós, porque sequer tiveram a possibilidade de terem vivido a sua vida e o seu tempo, que é permitido a cada ser humano, os desaparecidos políticos do nosso país. E eu, antes de vir para cá, eu resgatei a cópia de um projeto de lei de 2011, logo após a decisão do Supremo de reconhecer como constitucional a dita lei da anistia no Brasil. Eu entrei com um projeto de lei na Câmara dos Deputados, fazendo uma nova interpretação do artigo 1º, parágrafo 1º da lei da anistia. Porque raciocinei nos seguintes termos: se foi esse mesmo Congresso, num outro tempo, que aprovou a lei da anistia, manca como ela é, esse mesmo Congresso, como um poder, deve ter o poder e a responsabilidade de refazer esse marco legal absolutamente incompatível, contraditório em relação ao avanço dos direitos humanos, não no Brasil, mas no mundo. E tanto é assim que o Brasil, o Estado brasileiro, recebeu a condenação da Corte Interamericana de Direitos Humanos por não ter ainda revelado a verdade sobre os desaparecidos e não ter punido os verdadeiros responsáveis por esses crimes. Entrei com ele e está engavetado na Comissão de Constituição e Justiça desde 2011. Seria suficiente para resolver esse impasse que a Corte, a Suprema Corte do nosso país, não teve a coragem, a responsabilidade e o dever cívico de corrigir essa grave injustiça que se cometeu, esse retrocesso enorme que foi ter uma anistia que anistiou o réu e que anistiou a vítima dos que torturaram, dos que desapareceram com pessoas, dos que fizeram as piores, os piores crimes que se pode imaginar numa sociedade dita democrática e civilizada. Senhores, senhoras, autoridades, eu quero aqui nessa oportunidade renovar o nosso compromisso com a democracia, com os direitos humanos, com a justiça de transição. E enquanto o povo me confiar e me delegar um mandato popular, nós estaremos mobilizando esse mandato e usando todas as prerrogativas que o mandato me confere para levar as últimas consequências junto com vocês, familiares, militantes da causa dos direitos humanos, pressionando o Estado brasileiro, o governo brasileiro, para que façam a sua parte naquilo que se faça cumprir, para que de fato possa se dizer que temos uma democracia no Brasil. A democracia, a redemocratização está incompleta, está inconclusa, por isso ela está sob ameaça. A Comissão Nacional da Verdade apenas produziu um relatório que não chegou a nenhuma verdade, além daquelas que os familiares já sabiam, e que contribuíram com as suas informações e as suas pesquisas para que se chegasse àquele relatório. Um relatório que, no máximo, serve para ficar no arquivo nacional e, quem sabe, servir de referência na análise histórica de quem queira conhecer aquele momento em que funcionou aquela Comissão Nacional da Verdade. E a Comissão pela Verdade, Memória e Justiça da Câmara dos Deputados, da Comissão de Direitos Humanos, que o deputado Pimenta nos colocou ainda há pouco, que está controlada pelo fundamentalismo religioso, pelo retrocesso, pela direita mais conservadora e mais insensível que possa se ter num parlamento, numa sociedade que se diz democrática. Então, nesse sentido, companheiros e companheiras, nós temos que, nessa data,
nessa homenagem, nesse ato simbólico de tanta expressão, de tanto significado histórico e político, renovemos os nossos compromissos, que são os mesmos daqueles de 30, 40, 50 anos atrás, porque, lamentavelmente, aquilo precisava se fazer de forma completa, plena, absoluta, não se fez até hoje. Por isso, nós estamos sob ameaça de retrocesso e de perda de liberdade e de perda de direitos sagrados, que são a democracia e o Estado Democrático de Direito. Isso não vai ser permitido, espero eu, se o povo brasileiro for conscientizado, se o povo brasileiro vier abraçar o Congresso Nacional e não permitir que aquele condenado, ou, aliás, é réu ainda para ser condenado, que nos constrange a nós de tê-lo como presidente daquela casa, já deveria ter sido afastado à frente de um processo absolutamente injusto e absolutamente perverso do ponto de vista que nos custou a todos nós, e sobretudo aos senhores e senhoras familiares dos desaparecidos políticos, essa incipiente democracia. Essa democracia que se limita apenas ao direito de votar e de ser votado. Cadê a democracia econômica? Cadê a democracia social? Cadê o exercício pleno da cidadania por todos os cidadãos e cidadãs brasileiros, seja de que raça for, de que gênero for, de que concepção religiosa ou opção de vida tenha? Enquanto não se tiver isso, não se pode dizer que o Brasil é uma nação soberana, uma nação democrática e uma nação livre de retrocessos como esses que nos ameaçam. Não basta apenas gritar golpe, não. É o que fazer para que esse golpe não se faça. E as tarefas que se seguirão, enquanto não se fizer uma reforma profunda do sistema político brasileiro. Se não se fizer a democratização dos meios de comunicação de massa, que hoje são um partido. O poderoso poder da mídia, monopolizado, oligopolizado, nas mãos de poucos grupos que interpretam os fatos à luz dos seus interesses e dos interesses dos grupos que eles representam, monopolizado em 3, 4 grupos. É uma das causas pelas quais eu luto lá no Congresso Nacional. E eu tenho dito, meu mandato é o mandato das causas impossíveis. A reforma política na dimensão que a sociedade precisa e exige que ela aconteça. E na raiz dos problemas da crise atual está muito o esgotamento do quadro partidário do sistema político que está na matriz institucional do Estado brasileiro. E não se faz essa reforma, a não ser remendos de leis eleitorais a cada ano antes de cada eleição. Isso não é reforma política. Uma outra causa pela qual eu me bato na Câmara é exatamente a democratização do meio de comunicação de massa. Porque se ela não for democratizada, e eu me dei conta quando assumi essa luta na Câmara, que mais importante do que fazer a reforma agrária, pela qual eu dediquei toda a minha vida, porque sou nordestina, filha de camponeses sem terra, porque no dia em que a gente democratizar os meios de comunicação de massa, colocá-lo sob o controle da sociedade, nós teremos tanta força política, tanta organização política e tanta capacidade de pressão política que faremos todas as outras reformas, inclusive a reforma agrária, a reforma urbana, a reforma tributária, a reforma do Estado brasileiro, a consolidação da democracia no Brasil. Parabéns, homenageados, meu povo querido. A luta continua, a democracia é um bem permanente e não vamos deixar aconteçam retrocessos em nosso país. Muito obrigado. Convidamos agora para falar em nome das ex-presas políticas a senhora Jessi Jane. Depois do que a Erundina disse, não há mais o que dizer, não é? Acho que todas as pessoas disseram absolutamente tudo que é necessário que se diga hoje. Né? Tudo que eu disser aqui será redundante. Quero homenagear a Comissão da Anistia. Uma vez eu disse aqui
que esse espaço construído pela Comissão da Anistia era um espaço de não só de reconhecimento de direitos, mas de construção de uma identidade. Foi nesse espaço da Comissão da Anistia que nós, ex-presos, que acho que talvez 90% das pessoas que aqui estejam tiveram, de alguma forma, preso em algum lugar, não é? Pudemos nos reconhecer, pudemos nos, não só nos cumprimentar, nos conhecer pessoalmente, mas como nos reconhecer como parte de uma história do Brasil. Até então, nós éramos tratados como meio leprosos, né? Ainda mais nós, da luta armada, éramos terroristas do Brasil, né? E aqui pudemos partilhar memórias, emoções e, mais que isso, constatar que existe no Brasil hoje uma nova geração, né, que nos faz acreditar que não vamos viver novamente 64. Eu dizia no início para o Zé Carlos, né, que eu fico muito emocionada quando eu vejo os novos juristas. Me lembro que, na época que, em 64, depois, quando estávamos presos, procurávamos com lupas quais seriam os advogados que nos defenderia. Eram poucos, ainda que muitas histórias e muitas biografias tenham sido construídas a posteriori. Mas, na verdade, eram muito poucos. O judiciário, também como agora, tem a sua parte conservadora, a serviço dos interesses das classes chamadas produtoras, mas havia no meio jurídico uma discussão muito incipiente do que era a democracia. Essa construção que se fez, teórica, discursiva, que os jovens juristas estão fazendo hoje, nos encanta e nos faz acreditar que é possível que não tenhamos uma nova ditadura. Eu nasci em 1949, portanto, em plena Guerra Fria, né? Vivi a minha infância e a minha juventude na ditadura. Muitos de vocês nasceram, alguns nasceram antes de mim, né? E outros nasceram na mesma época que eu e viveram as mesmas coisas que eu. Alguns de uma forma um pouco dramática, outros não tão dramática, mas, enfim, o drama individual foi de todos nós. Mas vivemos momentos de extrema, de um lado, tragédia, de outro lado, vontade e ímpetos de luta, né, onde muitos dos nossos jovens foram, vidas foram ceifadas. Não só jovens, né, está aqui o pai do meu querido comandante Marighella, né, que não era tão jovem, o pai, o filho, né, do meu querido comandante da LN, que não era tão jovem, a quem eu conheci menina, ainda quando os meus pais eram do partido, com muito orgulho, né. Mas eu acredito que hoje nós temos na sociedade brasileira vozes muito diversas e com uma construção e um entendimento do que é a democracia diferente do que nós tínhamos naquela época. Eu estou falando isso, evidentemente, por mim mesma, né? O Brasil é um país que tem, eu sempre digo aos meus alunos, que nós temos um substrato de cultura política autoritária, né? E, nesse momento, nós estamos vendo como isso é uma realidade, né? O meu temor, outro dia, abrindo o ano letivo da minha universidade, eu dizia aos meus alunos, eu temo muito pelos jovens de hoje, porque eu fui jovem na época do início da ditadura militar. E muitas opções que nós jovens fizemos naquela época, né, eu não quero que os jovens de hoje tenham que fazê-la, porque o preço que se pagou foi muito alto para chegarmos até aqui. E hoje os jovens, como todos os jovens, estão sedentos de participação política, né? Creio que os canais de participação hoje estão muito mais ampliados. Nós temos uma sociedade civil muito mais estruturada do que tínhamos em 64. Uma sociedade, bom, o Brasil hoje é um país diferente, não só diferente por esses anos de governo progressista,
Né? E eu vou usar o termo progressista, porque foi uma experiência ímpar, mas ainda muito limitada, dentro daquilo que é necessário, mas a gente tem que começar pelo começo. Né? Mas esses anos todos abriram novas possibilidades e novas perspectivas do que é uma democracia. Não só a democracia representativa, liberal do século XIX, mas uma democracia que seja inclusiva, onde todos sejam iguais, porque tenham as mesmas oportunidades. Eu acompanhei na universidade o debate sobre as cotas e me surpreendi profundamente quando colegas, doutos colegas, defendiam o problema da meritocracia. Né? O mesmo é em nome da meritocracia que se constitui no Estado brasileiro essas burocracias que batem canela hoje. Como você fala em meritocracia num país que ainda não superou a escravidão? Um país que mata todos os dias jovens negros na periferia da cidade. Eu venho de um estado, o Rio de Janeiro, onde tem um verdadeiro genocídio com jovens negros da periferia, jovens pobres da periferia. E entender a democracia nessa dimensão, que eu acho que é a grande construção que se faz no Brasil hoje. Eu, hoje, tenho uma compreensão, não só da minha trajetória pessoal, mas da minha geração, né? E o quanto nós aprendemos, não só na luta por anistia, etc., mas quanto nós aprendemos o que é uma democracia verdadeira. E compreendendo que, numa sociedade de classes, né, a palavra democracia tem valores que estão na base do humanismo construído pelo socialismo no século XIX. Nós não podemos abrir mão das leituras clássicas do socialismo do século XIX, porque ali estão as bases da verdadeira democracia, e não na literatura liberal do século XIX. Então, eu queria muito cumprimentar os jovens juristas, e eu acho que o Paulo e os jovens da Comissão da Anistia e todos os colegas da comissão representam isso com uma força enorme. E, por isso, eu acredito que outros jovens não precisarão ficar na prisão como fiquemos. Eu quero dizer a Paulo e a todos vocês que, na verdade, eu não me sinto representando presa política, porque aqui nessa plateia existem muitas presas políticas, não é? Muitas companheiras que viveram as mesmas coisas que eu vivi, talvez eu tenha ficado um pouco mais presa, mais tempo, mas eu queria dedicar essa homenagem a uma companheira, também advogada, né? Chamava-se Abigail Barreto Paranhos, que ficou presa junto comigo e que, ao sair da prisão, compreendeu a importância de ir lutar na OAB do Rio de Janeiro, até então dominada pela direita, né? Para transformar aquela entidade de advogados num instrumento da democracia. A mesma coisa que os advogados de hoje estão tentando fazer novamente com a OAB, que novamente faz e como fez em 64. A OAB, a ABI, felizmente a CNBB aprendeu a lição. Né? Então, acho que eu quero, nesse dia de hoje, lembrar com muita emoção a minha companheira querida Abigail Paranhos, uma jovem advogada que ficou 4 anos presa e foi uma das fundadoras do Comitê Brasileiro pela Anistia no Rio de Janeiro e que morreu muito jovem. Né? E acho que Abigail hoje nos representa mais do que nunca. Eu queria muito dizer a todos vocês que fico muito feliz de estar viva para estar aqui hoje. Muito obrigada. E convidamos para falar em nome dos ex-perseguidos políticos o senhor Renato Rabelo, também homenageado hoje. Boa tarde, amigos, amigas. A minha saudação ao presidente da Comissão da Anistia, Paulo Abrão, esse lutador que é um exemplo para nós, o lutador jovem,
o lutador da nossa época, o lutador dessa nova geração. E também a minha saudação à presidente da Comissão dos Mortos e Desaparecidos, a doutora Eugênia Gonzaga, através dos quais eu saúdo a ilustre mesa que compôs esse magnífico ato. Eu quero agradecer, logo de início, a homenagem a mim prestada por essas duas comissões. Mas essa homenagem eu ofereço e distribuo aos lutadores da minha geração. Eu tenho dito que eu tenho grande orgulho dos lutadores da minha geração. Essa comissão me concedeu o direito de voltar a estudar medicina na Universidade Federal da Bahia, porque eu deixei o curso de medicina, deputada Erundina, no quinto ano. E junto com outros jovens, milhares de jovens, naquela época fizeram isso. Foram exatamente lutar pela democracia e pela liberdade. Por isso, eu ofereço a esses lutadores, ofereço ao Onestino Guimarães. Onestino Guimarães eu conheci aqui na Universidade de Brasília. Eu fui da Ação Popular e comigo nós militamos naquele período no movimento estudantil. Onestino desbravou a luta aqui em Brasília, que parece que naquele período ainda estava, digamos assim, por crescer, por se desenvolver. E quero também dividir essa homenagem com todos esses lutadores, com todos esses resistentes da época, em especial os resistentes do Araguaia, através do qual eu homenageio aqui aqueles combatentes na selva, na figura, essa figura que já é uma figura célebre, o Oswaldão. E quero também dividir essa memória de luta com os aqui presentes da minha geração, Aldo Arantes e Roberto Amaral. Eu quero salientar que a Comissão da Anistia, como a comissão também dos presos políticos, né, tiveram um papel destacado e um papel fundamental para o resgate da memória e para apresentar com muita força a verdade que estava escondida. Os inúmeros casos na pesquisa, no julgamento feito por essas comissões, trouxe à luz do dia, no seu conjunto, a face da ditadura militar. Trouxe a face desse período de chumbo. Isso é um resgate que eu considero fundamental para esse período da nossa história política. Por isso, essas comissões são comissões que eu homenageio aqui pelo seu papel essencial para o próprio destino do povo brasileiro. Vejo dessa maneira, porque eu não compreendo que uma nação, sobretudo uma nação jovem, como a nação brasileira, possa esconder a verdade, possa escamotear a verdade,
Sendo assim, amigos e amigas, essa nação não terá futuro. Uma nação que esconde a verdade é uma nação que não pode ter futuro. Ela deixa de ter o cimento da sua construção. Isso é fundamental para a força de uma nação, esse resgate. Por isso que esse período é preciso o povo conhecer, é preciso ser desvendado. E foi isso o trabalho que a Comissão da Anistia e as outras comissões afins fizeram. Eu considero, portanto, da mais alta importância para a formação do nosso povo, para a formação dessa grande nação brasileira. Mas eu queria dizer que esse ato, como alguns já disseram, pessoas que me antecederam, esse ato é feito num dia simbólico. Ontem, nós assinalamos 92 anos da deflagração do golpe militar de 1964. Que, na realidade, nós sempre dizemos que esse golpe foi um 1º de abril, que é hoje. Esse golpe militar, eu vivi esse período, como outros aqui presentes viveram, e eu exatamente procurei prestar a minha homenagem a esses lutadores, que eu tenho orgulho. Mas esse ato tem um valor simbólico muito grande. Por quê? Porque nós aprendemos e tiramos lições e ensinamentos de todo esse período que a democracia, as instituições democráticas, a legalidade da Constituição tem um grande valor. Isso foi pago com sangue por muitos heróis e mártires. Nós vivemos isso. E esse momento nos traz exatamente a memória rica dessa luta de resistência. Por quê? Por quê? Porque novamente o povo e personalidades importantes da vida nacional saem às ruas para gritar com toda a força e lutar pela democracia. Imaginem, depois de 52 anos passados, portanto, nós começamos a viver uma situação como essa. Eu tenho um neto de 11 anos de idade. Numa discussão com a minha mulher em casa, analisando a situação, ele observou, ele já sabia que eu fui exilado político, e ele disse: "Puxa, será que vocês vão ser exilados novamente?" Como isso e como esse momento reflete exatamente com força na cabeça das pessoas. Por isso eu digo com toda convicção para os amigos e amigas aqui presentes: a luta hoje pela democracia e pelo Estado Democrático de Direito é uma luta decisiva, é uma luta fundamental. É uma luta em que o povo brasileiro, pouco a pouco, vai compreendendo e assimilando por que essas manifestações se ampliam e crescem. Porque o povo começa a compreender o que está em jogo, é a democracia, é a liberdade, é o futuro do nosso país. E vai crescer mais. Ou seja, não é só a defesa do mandato constitucional da Presidenta da República, vai muito além. É a defesa da democracia. E vejam vocês, o golpe que se procura plasmar agora é um golpe que tem os mesmos objetivos dos de antes. Os mesmos objetivos.
é exatamente defenestrar forças progressistas, forças democráticas e forças populares. São os mesmos, a mídia grande, não é grande mídia, a mídia grande, essa gente em consórcio, hoje com uma parcela da justiça que procura ter o domínio de uma espécie de regime paralelo em nosso país. Chegamos a essa situação, chegamos a essa realidade e a partir daí procuram construir um golpe de tipo novo, um golpe institucional, entre aspas, um golpe do século XXI, como já se diz aí fora. O formato é diferente, mas os objetivos, aqueles que exatamente estão à frente desse processo de impeachment, são as mesmas forças políticas de antes, que se baseiam numa parte da classe média tradicional. A mesma coisa, só muda o formato. Só muda o formato. Portanto, nós estamos diante de uma grande ameaça à democracia. Uma grande ameaça ao nosso povo. Amigos e amigas, não permitiremos, por isso que estamos nas ruas, por isso que estamos lutando no parlamento, em todas as frentes, para dizer alto e bom som ao nosso povo: golpe nunca mais. Governo de exceção, governo ilegítimo, nunca mais. Viva a democracia mais uma vez triunfará. E fechando a fala dos homenageados, convidamos o senhor João Vicente Goulart, como filho do ex-presidente João Goulart, para falar em nome dos familiares de mortos e desaparecidos políticos. Boa tarde. Alô, alô? Alô, tá bom? Boa tarde. Boa tarde a todos, companheiros. Gostaria, não sabia que ia falar hoje, nesse momento tão importante. Gostaria de dizer e homenagear a todos vocês, em nome do Paulo, homenageio a todos os companheiros que por aqui passaram, em nome da Yara, que aqui falou, em nome das vítimas e dos familiares, homenageio a todas as mulheres que aqui se encontram. E ao ouvir detidamente vários companheiros que por aqui passaram, lembramos a data de hoje como uma data profundamente representativa em nossas memórias. Em minha memória, particularmente, quando em 1964, estas mesmas forças antiprogressistas, estas forças que impediram as reformas de base, estas forças que, como lembrava a nossa querida deputada Erundina, extinguiram as reformas de base que até hoje esse país ainda não implantou. Várias delas nós vemos aí tendo essa necessidade. E começo a falar da reforma eleitoral. Nós vivemos momentos semelhantes, com atores diferentes, mas com os propósitos iguais de 64. Vivemos um congresso, deputada Erundina, um congresso que, após a liberação da lista do Odebrecht, com mais de 300 políticos, alguns deles ou vários deles funcionando e votando um impeachment na Câmara Federal, para moralizar o nosso país. Propineiros, nós estamos passando uma história tenebrosa em nosso país. Nós estamos vendo pessoas que foram financiadas por campanhas políticas milionárias,
por desvio de recursos públicos milionários, querendo moralizar o país e derrubar a presidente que não figura na lista do Odebrecht. Naquele momento, em 64, nós tínhamos um Congresso que 172 parlamentares daquele Congresso estavam na CPI do IBAD, que foi financiado pelo dinheiro da CIA americana, CPI esta que nunca terminou, e presidida pelo companheiro Rubens Paiva, que também, na madrugada do dia 2 de abril, ilegalmente declarava vaga à presidência da República. Vivemos nesse momento uma conspiração com atores diferentes, mas uma conspiração parecida. Eu chego a me perguntar, Paulo, não está o Paulo, mas eu chego a me perguntar aqui, escutando o ministro da Justiça e vendo que os atores que substituíram os militares sejam hoje atores que substituíram o cap pela toga. E é impressionante estarmos hoje aqui nesse grande paradoxo sobre o Ministério da Justiça querendo e dizendo que precisamos modificar as instituições brasileiras, que elas não podem mais continuar assim. É uma pena que estejamos vendo no país, em nome de um ato previsto na Constituição, que é o impeachment, mas que deve ter um argumento para fazê-lo. E esse argumento, ou seja, o crime de responsabilidade, é o que se discute que não existe. Daqui a pouco teremos vários impeachments, um em cima do outro, se o governo vai mal ou se existe uma crise econômica. Então, hoje, nesta data do 1º de abril, nós temos que, cada um de nós que vivemos no exílio, que sofremos, que tombaram, os companheiros que tombaram com sua vida no caminho da liberdade e da democracia, termos esta lembrança justa, autêntica, de que lutar pela pátria, lutar pela democracia e pela liberdade vale a pena. Falava também a companheira Yara sobre os monumentos. Aqui mesmo nós tínhamos aprovado o Memorial Presidente João Goulart, que o governo, numa penada, esse governo dito socialista, numa penada caçou 8 anos de luta, um processo que tinha passado por 4 governadores e que nós hoje vamos entrar e entramos contra esse governador Hollenberg, que de tão pequeno na sua memória nacional é capaz de estar entrando no dia a dia pelo buraco da fechadura naquele Palácio do Buriti. Nós temos que ter a presença e a luta e não termos a essência de não lutar, porque lutar vale a pena. Essas manifestações populares vão mostrar aos congressistas que o povo brasileiro tem memória, que o povo brasileiro quer viver em paz, democraticamente, dentro da legalidade. E que não adianta derrubar uma presidente constitucionalmente eleita, da qual não pesa sobre ela nenhum ato, nenhuma lista do Odebrecht, nós sermos um país que vamos ter amanhã ou depois um Eduardo Cunha, vice-presidente da República, para conduzir os destinos de nossa pátria. Não vai ter golpe, companheiros. Vamos para a rua, vamos lembrar os nossos líderes, os nossos mortos, e dizer a todos eles: somos brasileiros, queremos e preservamos a democracia, a nossa liberdade acima de tudo e, principalmente, a soberania de nosso país. Obrigado. Senhoras e senhores, finalizamos esta primeira parte da solenidade e convidamos a todos agora para a segunda parte no auditório Tancredo Neves, em que será instalada a sessão inaugural da Comissão de Anistia e a exibição do vídeo do projeto de memória da UNB e também do filme Betinho, A Esperança Equilibrista, seguido de debate. Agradecemos a presença de todos neste primeiro momento.
Essa foi a primeira parte da cerimônia em memória dos 52 anos do golpe ditatorial, realizada pela Comissão de Anistia do Ministério da Justiça, em parceria com a Comissão Especial de Mortos e Desaparecidos Políticos da Secretaria de Direitos Humanos. Participaram do evento ex-perseguidos políticos, familiares, movimentos sociais e personalidades. Pessoas que foram perseguidas políticas durante a ditadura ou que contribuíram na luta pela redemocratização do país e da justiça de transição. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.